Uma pessoa chama assim, diz, vamos, amanhã vai ter um acompanhamento. Aí diz, vamos, que santo, Santo Antônio. Aí sai todo mundo, de chapéu, com o Santo Antônio na caixa. E aquela meninada, tudo. Atrás, e uma pessoa com o santo. É, qualquer um. Certo. Carrega menino, mulher, homem, tudo. E sai de casa em casa. E de casa em casa. Aí chega na porta e mora para Santo Antônio. Aí a pessoa sai. Diz, ai, Santo Antônio. Aí recebe Santo Antônio, entra para dentro de casa, aí dá ovos, ou pinto, abóbora, o que tiver. Aí dão aquela esmola. Diz, quando é a festa? Diz, é dia 13, dia de Santo Antônio. Esmola para nós ver Santo Antônio! Esmola para Santo Antônio nos ajudar! Esmola para os festeiros de Santo Antônio. Quero feijão, farinha, arroz, ovos, pinto, macaxeira, batata doce, jerimum, tudo serve. Oi de casa! Oi de casa! Vem dar uma esmolinha para Santo Antônio! Para Santo Antônio ajudar você! Vai fazer um leilão no dia 13! Esmola para Santo Antônio casamenteiro! Esmola para Santo Antônio casamenteiro! Esmola para Santo Antônio casamenteiro! Já é Santo Antônio! Ajudar você!